Senhor da igreja. E a celeste celestial, coordenadora, e com voz do poderoso, vamos da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Mas eles vêm aqui, só para aparecer não dá não. Eles têm que vir e colocar ela dentro do coração. E mostrar para o Brasil inteiro, quem manda é Jesus e Maria, não o homem. Política e religião... Eu acho que não é saudável, sim. Porque se eles estão aqui hoje, não é necessariamente pelo dia de Nossa Senhora, mas sim por conta de que estamos, né, num período de eleição. Eu acho que, na verdade, eles querem ganhar voto, né? A nossa mãezinha do céu, Nossa Senhora Aparecida, ela vai conseguir falar com o filho dela e ele vai conseguir fazer o nosso Brasil ganhar. O nosso presidente Bolsonaro, pelo menos por mais 4 anos, viva! Bolsonaro! Viva! Bolsonaro! Viva! Bolsonaro! Viva! Bolsonaro! Viva! Viva!